Valmor Domingues da Silva, Domingos da Silva, ele que é irmão do conhecidíssimo, o delegado Domingos, aí da região de Capivari, de Tubarão, da região da Murel Esse aqui é um dos troféus de centenas que ele tem de participação em CTGs e rodeios por todo o estado. Esse é de Palhoça. Os tropeiros da Palhoça. Os tropeiros da Palhoça. E Toda, há muitos anos e por toda Santa Catarina vocês fazem encontros, né? Não, Nós fizemos bastante encontros e eu faz 20 anos que eu vou da Palhoça a Santa Isabel, São Joaquim. Já fomos eu e a, e a Sueli, já viajamos direto para São José de Ausentes, levemos 23 dias a cavalo né? e o pessoal foi de caminhonete, tá? o apoio foi muito bom e toda a redondeza que a gente vai, nós somos bem recebidos. Bem a recebimento, tanto Tubarão, como lá no Preto Velho, como Capivari, por ali de tudo, nós somos bem a recebido. E eu, todas as vezes que vocês falam, Vomor Tropeiro lá do Dido, quem é o vamos Não, mas cada um recebe um apelido, né? Então eu pergunto, é o Tropeiro lá do Dido Moca? Ah, ué, Deus do livro, aquele é uma namba. Todo mundo me conhece. Ali tem um. O apelido é Moca? É, meu apelido é Moca. A moro com atropelho de velho Dito, e você já pode saber que deu todo mundo conhece. Pode chegar em Tubarão, aquele pessoal lá, aquele médico que tem, tem uma grande baia lá com o Domingão lá. Aqui são tudo amigos da gente. Até nós ia para São Paulo, na Aparecida, que os primeiros tropeiros que foram para a nossa Senhora Aparecida em São Paulo foi de tubarão. Não sei se você sabe que eles foram uma vez. Sabias? Não sabia não. Ah, tropeiro de tubarão foram para São Paulo, levaram 45 dias. Assim falou os amigos lá que levaram 45 dias, até eles iam com nós, mas deu um negocinho aí que não deu nós ir. Nós ia esse ano. Já era para estar tá voltando, né? Quem o pessoal de lages que descia a serra a cavalo os tropeiros foi o que criaram ali tubarão em região, né, na né, comercialmente. É, não é, daí desce ali pro descia ali o Covo Branco. Né que já descemos por ali, Covo Branco não deu nós descer que tava arrumando lá, nós descemos por baixo até até tubarão mas ali foi coisa feia, também tivemos que descer um decidadão onde que descia os tropeiros aí caiu um de tubarão caiu deu o bicho para tirar ele caiu o cavalo né? que ninguém desce montado que tem coisa de quase dois metros para o cavalo pular e tem um, é um paredão é isso que tá aqui o paredão tá aqui você facilitou pode morrer tu e o cavalo nossa, então tem feio, muito feio, muito feio ali. Não, É uma aventura só, é um é tem aventura. tem um risco. É um risco que corre, né? Tanto para o animal que você sabe, você, você sabe o cavalo quebrou uma perna ou uma mão, tu já pode terminar ele ali, pode sacrificar ele ali que ele não não vai sobreviver mais, né? Ela não é muita coisa assim, só em veterinário mesmo para já ele, que ele diz que ele tem um osso seco, então não ele não solda. Mas agora eu tenho um sobrinho que está estudando, ele diz que no Rio Grande do Sul eles estão soldando. Mas não presta mais para ser visto, né? Deve ser um, uma coisa muito triste para o tropeiro que tem uma relação de família com um o animal, né? É, é muito triste assim você é tá uma cavalgada que eu sou 20 anos fazendo essa tropeada até Santo Isabel São Joaquim. Até agora que eu me reconheço, morreu um, um meu, que era lá do, do Tio Preto, né? Que morreu até... A dona Sueli aí me botou um apelidinho meu, que, que ia me dar de Natal um cavalinho de plástico. Não tem, porque o meu morreu, comeu muito plástico lá no Preto Velho. Então, dois, vinte anos que estou, perdemos dois cavalos. Mas tropeiro, eu acho que já perdemos dez. Mas cavalos, só dois. Ó, tu vê como nós cuidamos mais dos animais do que o próprio ser humano. Que já morreu uns dez, mais ou menos, da nossa tropeada, já morreram. E cavalo morreu dois. Nossa, então, né? É. E vamos, quando é que vai ser a próxima aventura? Nós vamos sair daqui em janeiro, dia 4. Para nós chegar em São Joaquim, dia 14. Dia 14 nós temos que fazer em 10 dias. Dia 4 de, de janeiro, de janeiro a 14. A... Há 14. 14 começa cair numa quinta-feira, nós estamos chegando lá para fazer a abertura. Dez dias sem luxo e sem conforto? É. Conforto quando a gente vai fazer a trilha agora, a gente faz a trilha, vai numa fazenda, vai noutra. Dessa vez nós vamos aqui por Tuporanga, vamos por Tuporanga, de Tuporanga vamos subindo a serra toda a vida. Quantas horas cavalgando, mais ou menos? De 8 a 9 horas. Então imagina você que dirigir, dirigir num carro, sentado com seu banco confortável duas horas, já começa a sentir uma dorzinha de coluna. Tem que parar pra fazer um. tomar um café. Cavalgando, tem pessoas que dizem que 10 quilômetros já começa a doer o, o, a, a coxa, né? Não, é. é... Tem que ter é, preparo, se, né? se você não é acostumado... Dói. A coxa, como você fala, a barriga da perna, dói. Vai doendo. Porque tu estás ali, só o movimento só para frente. Mas dizer que você sofre da coluna que para dirigir, se você andar a cavalo, tu não vai sentir nada. Não sente nada. A cavalo você sente nada. Nós já fizemos num dia 65 km. Esse ano, né? Fizemos 65 km a cavalo. Nós fizemos. Num dia. É chão. É a mesma que sair daqui, sair daqui lá é rancho queimado, da Palhaça é rancho queimado, dá 60 quilômetros, né? Mas o cara sai por cima, é bem mais longe, né? Mas, mas a estrada, que nós pegamos muito pouco asfalto, por isso que se torna mais longe. Se torna mais longe porque tem que desviar o asfalto, porque o animal não é, é, uma, é uma, tem que cuidar deles, ele se desgasta também, né? Então todo animal, quando você parar e sair o domingão, sempre fala, né? Tem muita gente que sabe, e ele aprendeu depois de velho. Toda gente que anda a cavalo, quando pegar sair de cima do animal, tem muita gente que já solta vai tomar a cervejinha dele. Ele precisa saber que